Salve galera, bom, nesse vídeo aqui eu vou mostrar pra vocês as contas que eu vendo de Blitz Brigade, beleza? Eu vou resumindo aqui enquanto eu vou mostrando a conta. Bom, a conta é quando vocês comprarem, ela é logada pelo Google, tá? Eu faço elas, várias delas, e eu logo pelo Google, que tá o símbolo do Google ali, tá? Depois, se você pagar lá, se você enviar o comprovante, aí eu te envio o e-mail e a senha, beleza? Eu já vendi mais de 500 contas em 2021, e nesse ano aqui eu vou continuar vendendo, beleza? Então, eu não sei até quando, mas aproveite aí, cara. Enquanto eu estiver vendendo aí, aproveite aí, se você não comprou a sua. Então, sem enrolação, eu vou mostrar a conta. Bom, de início aqui, ó, vou mostrar as armas, beleza? Então vamos no arsenal aqui, vamos no personagem. E essa aqui é a conta full, claro. Então, ó, vou passar rapidinho aqui pra vocês, ó. Tem tudo as armas premiadas e as armas raras também, que nem a Boris, Burocrata, Fuzil de Brinquedo, Floco, Barco Dragon. Tem essa aqui também que é rara, não sei por que ela é rara, mas tá rara também. Tem a Abrir o Vermelho. Tem essa aqui também que é rara, não sei por que, mas tá rara. E a Xanderfraude, beleza? Ó, tem todas as armas VIP também, beleza? Então tá full, tá? As armas secundárias, tá tudo prêmio também. Aí tem essa pistola aqui, ó, 09, que ela é rara também. As armas brancas, tem todas também upadas. E tem a sorvete, beleza? Que é uma arma rara aí também. Vou passar aqui o fuzileiro, mas um pouco mais rápido. Tá tudo premiado, beleza? Tá tudo full. Vou passar o médico aqui. Ó, tá tudo upadinho pra vocês aí, tá? Essa conta aqui, ela custa R$ 50, beleza? Muito barato. Ops, deixa eu voltando aqui, ó. Igual paramos aqui já, então vou mostrar pra vocês. Tem a espada de elfo, tá? Que são duas armas. Quer dizer, são duas armas brancas. Que são raríssimas, tá? Tem as duas, a vermelha e a verde. E tem os chapéus raros também, tá? Ó, esse aqui é o do guerrilheiro. Esse aqui é o do médico. Esse aqui é o do fuzileiro. Tem esse aqui que é o do soldado. E tem os outros também, tá? Ó, que tem esse aqui do Star Wars. Tem o do zumbi. Tem a coroa. Essa é dos Estados Unidos. E tem a da formatura. Ó, tem a do sniper também. E tem a do demolidor. Tá? E os personagens estão tudo full aí, estão tudo upado aí. Beleza, as armas, já mostrei as armas. A conta ela vem com um pouquinho de acessório, tá? Deixa eu mostrar aqui. Ops, tá dando um bug aqui. O acessório tá, ó. Tá 9,9 aqui. Tem o seguinte aqui, um porém aqui, beleza? Cada conta deve ter em torno de 400 de acessório cada conta. Em as contas 100% full, ela deve ter um pouco mais, tipo 500, 600, 700. Quando acabar isso daqui, você me chama no WhatsApp, se quiser, beleza? E eu cobro R$ 10 pra pôr 39k de diamante. 39k de diamante, você vem aqui na lojinha aqui, ó. Espera um pouquinho carregar aqui. Você vem na lojinha aqui, se não carregar, mas você sabe que tem aqui os acessórios para vocês comprarem. Vocês compram os acessórios aqui. Não deu para carregar, mas você sabe que tem acessório ali. Você me chama lá, aí eu recarrego mais diamantes e você compra aí. Esse vídeo aqui é mais resumido. Quer dizer, esse vídeo aqui é o mais completo da conta, tá? Os outros vídeos não é tão tanto, mas esse daqui é mais. Beleza, vamos pra parte do escudo. O escudo tá upado. As habilidades dos personagens também tá upado, ó. Eu tô upadinho aqui, ó. Passa rápido. E a conta não tem engenheira, beleza? O engenheiro não dá ban, beleza? Mas tem um porém. Eu cato engenheira separado. Eu cobro R$ 15 pra pegar a engenheira. Ela custa 50 aqui. Eu coloco ela na sua conta por 15, beleza? Então se você quiser ela aí. Ou se nós pode fazer um negócio também, você pega, sei lá, você quer engenheiro mais diamante. Eu, sei lá, eu cobro 15 e você ganha um diamante de graça. 39k diamante de graça, entendeu? Tá, vamos pros armazém aqui, ó. Essa parte aqui em cima que tá cheio, tá? O espaço 360, tá full ali. E tem algumas cartas aqui. E eu não upo as armas, beleza, galera? Por quê? Porque pra upar as armas vai gastar muito tempo. E eu pego esse tempo, gasto. Fazendo outras contas, para vender para outras pessoas. Então, o que que eu faço aqui? Eu coloco umas caixas de arma amarela para vocês e deixo 5 mil diamantes. E tem aquela questão: se você quiser upar toda a conta nisso, eu cobro R$ 10 pra pegar mais diamante. Aí você vem aqui e upa mais diamante, beleza? Com os diamantes. Não, ó, 3 caixas são 130. Então dá pra você comprar 10 mil caixas com. 10 mil a 8 mil caixas com 39k de diamante. Beleza? Esquadrão. O esquadrão tá liberado, tá? Liberado, vocês entram no esquadrão. E se quiser entrar no meu, é time zonto. Time underline zonto com 2 O no final. Ou FK extra. Que eu tô nesse também, tá? Eu fico entre os dois, mas eu fico mais desse. Então, resumindo aqui, se você comprar a conta comigo, a única coisa a se evitar para não tomar ban, não vai tomar ban, pode ficar tranquilo, já vendi mais de 500, 400 contas ano passado, e pouquíssimas tomaram ban. Essas contas que tomaram ban foram no início, quando eu descobri, que foram mais ou menos lá de junho de 2021 para trás. Depois dessa época, de junho para frente, não ninguém mais tomou ban. Por quê? Porque eu me aprimorei no hack, entendeu? Então as contas estão agora top, não vão tomar ban, mas a única coisa a se evitar, 100%, não faz isso, é você comprar ouro na conta. Como assim? Você vem aqui, ó, em comprar ouro. Tomara que carregue, né? Porque o jogo tá esquisito esse dia. Mas vocês sabem, né? Você vem ali, ó, você compra ouro com diamante. Mas não compra, cara. Não compra, nem rela ali. Aí algumas pessoas me perguntam: ah, e os ouro da partida? Se eu comprar, ó. Ah, vim aqui eu vim nessas caixas aqui, ó, que não tá carregando. Eu comprar as caixas com ouro, não tem alguma coisa, não? Não, não tem problema. O que não pode é vir aqui, onde não tá carregando, e comprar ouro. Beleza? E também não usar nenhum tipo de hack. Porque tem algumas pessoas que usam hack, aí toma ban e vem lá no meu privado falar que tomou ban. Mas alguns usam hack. Dá pra ver pelo nick, entendeu? Então a conta é isso aí. A conta tá completa aí pra vocês, ó. Também esqueci de mostrar as armas VIP, tá? As armas VIP aí. Então é isso aí, a conta custa R$ 50. E aí é isso aí, então tamo junto, é nóis.